Ex-laranja é patrimônio. É servir de experiência na climatização de planta entre a América, África, Europa e Ásia. É que é doce cima que é laranja amarela. Mas a vantagem é que tem nem pesticida, nem conservante, nem fertilizante. É tudo natural. Essa laranja é ouro. Um verdadeiro patrimônio. Tudo natural. Jobel com candeeiro na mão.